E aí galera, beleza? Eu sou o Afner Dorf e para hoje eu trago para vocês Street Flipper, o golpe final. Bom galera, depois desse vídeo polêmico aí que eu coloquei no canal do Bolsomito 2K18, tem uma galerinha aí que não sabe distinguir um jogo da vida real. Eu recomendo você a buscar algum tipo de tratamento, ok? Porque a pessoa chega ao ponto de confundir um jogo zoeira com a vida real. Então eu recomendo a você a parar de jogar jogos eletrônicos e buscar algum tipo de tratamento, ok? Pode ficar me ofendendo aí nos comentários, que eu não tô nem aí, tá? Vamos agora então aqui começar a nossa gameplay. Aqui. O golpe final. Bom, temos o Lula Ladrão aqui. Se quiser jogar com ele. Temos o Ciro Gomes, a Marina. E o Jair. Vamos pegar o Mito aqui. Vamos pra ti pra pancadaria aí, já pegamos o ladrão aqui no início. Round one, fight! Você! Eu não tenho nenhuma informação sobre esse jogo, foi o. Um inscrito do meu canal me recomendou pra deixar vocês irritados mais ainda da esquerda. E é esse que é o meu objetivo aqui. Eu já falei que eu voto no Bolsonaro. E querem ficar me agredindo de graça. Então eu vou botar mais esse gameplay aqui pra irritar vocês, ok? Vai ser doloroso ver o Lula levando porrada aqui do Bolsonaro, hein? É, a luta não é pra tiro, ladrão. O negócio pra ti é cadeia mesmo. Nossa, bugou, olha. Você. Você! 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 Bravo Triplex Full! Você! Toma, ladrão escroto. Volta pra cadeia. Olha, Mito contra o Mito agora. Você. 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 Eu não tenho informações ao certo de quem fez esse jogo, galera, mas eu vou deixar no link aí nos comentários, na descrição do vídeo, se você quiser baixar ele, ok? O jogo é bem leve, é 30 mega só. Você, você, você. Você. Eu não ia trazer mais gameplay, né? Esses jogos assim de política, mas andaram me ofendendo demais aí nos comentários, então eu tô aqui mais uma vez pra irritar eles. Você. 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 Fique só ligado aí nos comentários, galera. Pra vocês verem a choradeira de novo que vai rolar aqui. Você. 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 Você.
Não, aqui nem dá pra se arriar, né? Porque é o mito contra o mito. Aí, olha só. Coitado da Marina. 1% dos votos, hein? Eu teria vergonha até de sair pra rua. É corrupção. É corrupção. É corrupção. É corrupção. É corrupção. Você voltava pro meu sindicato. Você. É corrupção. É corrupção. É corrupção. Você. Round 2, fight! Você! Você! É corrupção! É corrupção. Você. Voltava pro meu seringal. É corrupção. Você. Você. Caraca, botaram o canhão de próton do Homem de Ferro, você. Bolsonaro. Você. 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 Você! Você! Pronto, mais uma aqui. Nos abandona aqui. Isso, aponta o dedo bem na cara ainda. Você! Toda do SPC. Round 1, fight! Você! Coroné! Tirar o nome dessa gente toda do SPC. Você! Tirar o nome dessa gente toda. Que acha a Copa do Mundo mais importante que saúde. Tirar o nome dessa gente toda. Você, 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 você. Tirar o nome dessa gente toda. Você. Tirar o nome dessa gente toda. Você. Você, você, você. Toma, ordinário. Tirar o nome dessa gente toda. Você. Tirar o nome dessa gente toda do SPC. Você. Ah, se revoltou, é. Tirar o nome dessa gente toda. Tirar o nome dessa gente toda. Você. Você. Round 2, fight! Você. Prepara o seu nome. Você. Você. Tirar o nome da pergunta toda das pessoas. Vou escutar fora. Você. Você. Prepara o seu nome. Tirar o nome dessa gente toda do SPC. Tirar o nome dessa gente toda do SPC. Tirar o nome dessa gente toda do SPC.
Você! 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 Tirar o nome dessa gente toda do SPC. É, aí acabamos com todos aí, ó. Acabamos com todo mundo. Fim de jogo pra vocês, políticos malandros. Valeu, galera. Essa aí foi a gameplay aí pra... que eu trouxe pra vocês. Aí pra irritar mais ainda vocês, ok? Pode deixar o dislike aí que eu agradeço, ok? Você aí que não sabe levar um jogo na brincadeira, ok? Vai tomar bem naquele lugar. Feito, falou. Brasil.